Graça e paz, amados irmãos e irmãs. Estamos voltando para dar continuidade à campanha de orações Blessed. Sim, o nome da campanha se chama Blessed, que em português significa abençoado. Hoje, neste terceiro dia, né, estamos dando continuidade. O primeiro dia falamos sobre louvar ao Senhor. No segundo dia, falamos sobre bênçãos. E uma coisa que me chamou muito a atenção foi a mensagem, né? A mensagem que estava descrita no versículo 30, 19 do livro escrito por Moisés, Deuteronômio. Escolham a vida para que vocês e seus descendentes vivam muitos e muitos anos. O mais conhecido, como eu citei várias vezes no segundo dia, que foi transmitido ao vivo no Facebook, na nossa página oficial e também no nosso canal do YouTube. Você decide. E hoje, neste terceiro dia da campanha, iremos mergulhar no tema abundância. Se preparem, porque este terceiro dia você irá entender as promessas de Deus. Sejam bem-vindos à campanha de orações Blessed. Abundância. Outra promessa de Deus é que a prosperidade e as riquezas estarão em sua casa. Eu sei que existem aqueles que ficariam mais confortáveis se o versículo dissesse que a prosperidade e as riquezas estarão em seu coração e não em sua casa. Eles são os que lutam com o fato de que a abundância é a promessa de Deus para as suas vidas. Um amigo meu, uma vez, teve uma conversa com um pastor que criticou esse tipo de pensamento e ainda compartilhou como sua igreja estava desesperada por um pastor da juventude, mas faltavam os fundos necessários para empregar. Veja você, sem dinheiro é difícil. Como um ministério, um negócio, uma família, cumprir os esforços do reino que estão em seu coração. Alguns cristãos lutam com a ideia de que serem abençoados porque presumem que a riqueza e a ganância são a mesma coisa, mas não são. Nosso Pai Celestial, como qualquer pai amoroso, não se importa se seus filhos são financeiramente abençoados. Mas tenha em mente que a prosperidade e riqueza são apenas um aspecto de uma vida abundante. Vai mais longe do que bens materiais. João escreveu: Amados, eu oro para que prosperes em todas as coisas e que tenhas saúde, assim como prospera a tua alma. 3 de João, capítulo 1, versículo 2. Uma pessoa verdadeiramente próspera deseja a plenitude de Deus em cada área de sua vida. Entenda que Deus quer abençoá-la para que possa abençoar os outros. Como Jesus disse em João 10:10, o ladrão não vem senão para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida, glórias a Deus, aleluia! Eu vim para que tenham vida e para que a tenham em abundância. Sua esfera de vida. Deus quer que você prospere em todas as áreas de sua vida, tanto física quanto espiritualmente. Ele se alegra em abençoá-lo, porque
a abundância da vida dele fluindo através de você, você pode abençoar os outros. Receba essa verdade no dia de hoje. Amém e graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, hoje, neste terceiro dia, no livro de Salmos 112, versículo 3, a palavra diz: na casa há prosperidade e riqueza, e a sua justiça permanece para sempre. Aleluia, glórias a Deus, glórias a Deus. Meu irmão, minha irmã, você está ao vivo aqui em nossa transmissão, né? Este terceiro dia da campanha de orações, Blessed, que em português significa abençoado. Hoje, nesse tema edificante, estamos falando sobre abundância. A palavra, ela nos traz um conforto, porque na Bíblia diz que na casa há prosperidade e riqueza, e a sua justiça permanece para sempre. Aqui no entendimento bíblico, ele desdobra um princípio geral, que o destaque é o fato de o justo segundo Deus imitar o próprio Deus. Nós estamos falando aqui, né, que Deus é benigno, misericordioso e justo. E aquele que é justo também o é. No original, há uma forte semelhança entre o lembrar-se a Deus, o ter tido em memória eterna. Quando nós estamos falando aqui que na casa há prosperidade e riqueza, nós estamos falando a todas as áreas. Nós estamos falando da sua saúde, das suas finanças, nós estamos falando da família, do seu emprego, da sua empresa. Nós estamos trazendo para o dia de hoje, mas naquela ocasião era... Estamos falando de rebanho, da carpintaria, né? Da ferragem, que aqui retrata, né? Esse salmo traz as promessas de prosperidade, bem-estar dos fiéis, aleluia, glórias a Deus. Fazenda e riqueza haverá na sua casa, e a sua justiça vai permanecer para sempre. A justiça é você está no caminho correto, de você estar seguindo os preceitos de Deus, de você não achar que hoje pode fazer a coisa errada porque amanhã Deus vai te perdoar, não cair no mundo, né? E você não deixar entrar na corrupção da carne, vamos dizer assim, né? Na corrupção da carne. Isso que Deus quer, que a gente não venha a participar dessas questões da corrupção da carne. Deus quer que a gente siga o caminho justo, porque nós temos o galardão da vida, temos a esperança da vida eterna. Amém. Glórias a Deus, glórias a Deus. Meditando em 3 de João, capítulo 1, versículo 2, a palavra diz: amado, acima de tudo, faço votos por tua prosperidade e saúde, assim como é próspera a tua alma. Compreendendo este versículo, no livro aqui de 3 de João, como em sua segunda carta, João saúda o destinatário com a palavra que expressa o seu amor verdadeiro, novamente associado o amor à verdade, deixando claro desde o início
que o nosso compromisso com a verdade da palavra de Deus está sempre vinculado ao amor. Esse mesmo vínculo deve ser preservado na ação. Ação esta, na sua igreja, na sua comunidade, na sua sociedade, com a sua família, com o seu próximo. Não permitindo que ela perca o seu sentido ao enfatizar somente o amor ou a verdade ao levar aos outros a mensagem da redenção em Cristo. Aleluia! Glórias a Deus! E no último versículo e o racional com a ilustração, o livro de João, capítulo 10, versículo 10. Jesus diz: o ladrão vem somente para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e tenham em abundância. Glórias a Deus, aleluia, glórias a Deus. Louvado seja o Senhor, seu santo, santo, santo nome. Aleluia, aleluia. Aleluia. Eu começo com o estudo, com o racional desse livro importante, o livro de João 10, versículo 10, que é a palavra de hoje, né? Abre os olhos, meu irmão e minha irmã. E disse-lhe Jesus: eu vim a este mundo para juízo, a fim de que os que não veem, vejam, e os que veem, sejam cegos. E aqueles dos fariseus que estavam com ele, ouvindo isso, disseram-lhe: também nós somos cegos? Disse-lhe Jesus: se fosseis cegos, não teríeis pecado. Mas, como agora, dizei: vemos, por isso o vosso pecado permanece. Quem é o ladrão? Essa é a boa pergunta, né? Deste terceiro dia, você que está aí nos assistindo pelo Facebook, pelo YouTube, você que está ouvindo esse áudio pelo WhatsApp, ou que você estará ouvindo ou neste exato momento rodando pelas nossas duas rádio webs. Quem é o ladrão descrito em João 10:10? Eu lhe convido que neste momento você se dedique a este entendimento, porque este que veio para lhe roubar tudo é o que quer te tirar o que é mais precioso, que é a fé, que são as promessas de Deus, a prosperidade, a abundância, ser justo, andar no caminho da verdade. Meu irmão, minha irmã, quem é o ladrão descrito em João 10:10? Para entendermos melhor esta questão, precisamos ler o texto desde o início e não simplesmente pegar um versículo isolado da Bíblia para afirmar algumas coisas, como os doutores da lei faziam para condenar o próximo. Isso aqui é um entendimento da época, mas podemos colocar no dia de hoje, que não é nada, nada, nada diferente. Desde que me conheço por cristão, aprendi que o ladrão que veio para roubar, matar e destruir era Satanás.
Mas, outro dia, alguém me abriu os olhos para um detalhe que eu ainda não tinha percebido. Onde está escrito neste texto que o ladrão é Satanás? Para te falar a verdade, senti um frio na barriga, característico de quem presente em uma grande falha. Senti esse frio na barriga, característico de quem presente uma grande falha. Fiquei inquieto e com a boca seca, e não descansei enquanto não encontrasse uma resposta para a pergunta: quem é o ladrão? Corri a examinar cuidadosamente todo o contexto de João 10:10. Fiquei em silêncio por algum tempo e depois glorifiquei a Deus. O pior cego é aquele que não quer ver. Não é verdade? Pois bem, vamos continuar. Não gere essa expectativa. Glorifiquei a Deus porque finalmente Jesus abriu os olhos de um cego. E este cego era eu. Sim, esse cego era eu. Porque, como eu disse, o pior cego é aquele que não quer ver. Ele abriu meus olhos. Não sei quantas vezes na minha vida eu tinha lido este texto e ainda não tinha visto a verdade sobre esta postagem. Quantas vezes que eu falei errado sobre esta passagem e quantas vezes vi outros pregadores, pastores, bispos, apóstolos também pregarem errado sobre este assunto. Definitivamente hoje eu sei que o ladrão do qual Jesus se referia em João 10:10 não era Satanás, era exatamente os doutores da lei. É de fazer a gente pensar, né? Há anos e anos atrás, eu vi um blog sobre um estudo que se chamava Satanás, Ladrão, Assassino e Destruidor, que foi publicado lá em setembro de 2010. Na verdade, eu creio que o autor não excluiu esse estudo, porque existe nela, quer dizer, neste texto, muitas verdades vindas do Senhor. E também porque, mesmo sabendo que o ladrão de João 10:10 não se refere exclusivamente a Satanás, e sim aos doutores da lei, também é verdade que Satanás mata, rouba e destrói. E meditando no primeiro de Tessalonicenses 5:21, examinai tudo, rende o bem. Mas hoje quero passar um estudo com base, este racional, somente naquilo que meus olhos enxergam, os olhos que foram abertos pelo poder de Cristo Jesus. Hoje, sem a contaminação religiosa que nos foi imposta pelos doutores da lei, que nos ensinam que não eram eles os ladrões, mas sim o diabo, quero ir direto ao assunto, afirmando que o ladrão é todo aquele que explora a fé das outras pessoas. E eram destes ladrões que o Senhor nos ensinou em João 10:10. Existe aquele ladrão mercenário. Tornou, pois, Jesus a dizer-lhe: em verdade vos digo que eu sou a porta das ovelhas. Todos quando
vierem antes de mim são ladrões e salteadores, mas as ovelhas não os ouvem. João 10, versículo de 7 a 8. Veja bem o que Jesus diz em João 10, 7. Eu sou a porta das ovelhas. Até aqui tudo bem. Sabemos que Jesus é a porta, o caminho, a verdade, a vida das ovelhas. Disse-lhe Jesus: eu sou o caminho e a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. João 14, versículo 6. Mas o que realmente me abriu os olhos foi em João 10, versículo 8. Todos que vieram antes de mim são ladrões e salteadores. A pergunta que eu me fiz ao ler este versículo foi: quem veio antes de Cristo? E a resposta, óbvia, foi a lei. Segunda pergunta: quem ensinava a lei para as ovelhas? E a resposta foi: os doutores da lei. Sim, foram eles que vieram antes de Cristo Jesus enriquecer, explorando a fé do povo de Deus. Os doutores da lei, os sacerdotes do templo e os escribas, enfim, toda a elite religiosa existente desde aquela época já nos roubavam em nome de Deus. Este joio só não foi arrancado ainda porque Jesus permitiu que ficasse no meio do trigo. Deixai crescer ambos juntos até a ceifa. E, por ocasião da ceifa, direi aos ceifeiros: colhem primeiro o joio e atai-o em molho para queimar. Mas o trigo ajuntai-o no meio do celeiro. Mateus 13, versículo 30. Estes ladrões estão infiltrados ainda hoje na igreja atual, onde muito enriquecem explorando a fé do povo de Deus. No versículo seguinte, Jesus diz: eu sou a porta. Se alguém entrar por mim, salvar-se-á, e entrará e sairá e achará pastagem. João 10, versículo 9. Depois de afirmar que os doutores da lei eram ladrões, Jesus diz que se alguém entrasse através dele, seria salvo, entraria e sairia e encontraria pastagem. Esta pastagem, da qual Jesus nos fala, é a mesma que Davi declara: o Senhor é meu pastor, glórias a Deus, aleluia, e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente às águas tranquilas. Salmos 23, versículos de 1 e 2. Estas passagens verdejantes, só o Senhor as conhece. Ele é o bom pastor. O bom pastor cuida das ovelhas, leve-as a águas tranquilas e não as deixa faltar nada. O doutor da lei só conhece uma pastagem que se chama dinheiro e uma só água tranquila que se chama conforto material. Jesus continua o seu ensinamento e finalmente ele declara abertamente: o ladrão não vem senão a roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e tenham abundância. João 10, 10. O ladrão vem até as ovelhas para roubá-las, matá-las e destruí-las. A nossa fé é genuína quando nos ensinam regras e rituais para adorarmos a Deus. Matar a nossa esperança com promessas vãs que nunca se concretizam, com profecias vindas de todos os lugares, menos do Senhor.
destruir nosso sentimento de amor ao Pai e ao próximo com ensinamentos do tipo apedreje a prostituta. Em vez de apedrejar a prostituta, Jesus, o bom pastor, a livrou dos dentes dos vampiros famintos por sangue dos irmãos. E como insistissem perguntando-lhe, endireitou-se e disse-lhes: aquele que entre vós está sem pecado, seja o primeiro que atire a pedra contra ela. João 8, versículo 7. Em outras palavras, Jesus falou o seguinte em relação aos doutores da lei: aqueles que vieram antes de mim são ladrões, assassinos e destruidores. Assassinos que matavam uns aos outros em nome de Deus. Ainda hoje existem os nossos meios. Sim, ainda hoje existem o nosso meio irmão que anda com a Bíblia debaixo do braço como se fosse uma metralhadora para fuzilar o pecador com versículos ameaçadores. Mas o passo final neste ensinamento vem a seguir quando Jesus diz: eu sou o bom pastor. O bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas, mas o mercenário e o que não é pastor, de quem não são as ovelhas, vê vir o lobo e deixa as ovelhas e foge. E o lobo as arrebata e dispersa as ovelhas. João 10, versículo 11 e 12. Agora sim, amados, agora Jesus cita Satanás nesta passagem. Ele diz: eu sou o bom pastor e dou minha vida pelas ovelhas. Mas logo ele diz: o mercenário, preste atenção, ele diz: o mercenário que não é pastor deixa as ovelhas quando vem o lobo. Entendeu? Entenderam? O lobo, sim, é Satanás, mas o ladrão mercenário é doutor da lei, que não é o pastor das ovelhas. O bom pastor dá a vida pelas ovelhas, mas o mercenário foge quando vê vir o lobo. Quando o lobo veio com tudo para cima de você, meu amado, minha amada, quem foi que deu a vida por você? Jesus ou doutor da lei? Jesus, aleluia, deixa claro, bem claro, que o mercenário não é pastor, é ladrão, assassino e destruidor. Quando o mercenário vê que a ovelha não tem mais nada para ofertar, quando ele vê o lobo se lançar sobre a ovelha, sabe o que ele faz? Sabe o que ele faz? Ele abandona a ovelha e manda orar ao verdadeiro pastor se quiser se salvar. E chego à conclusão: ora, o mercenário foge porque é mercenário e não tem cuidado das ovelhas. Eu sou o bom pastor e conheço minhas ovelhas e das minhas sou conhecido. João 10, versículo 13 e 14. O mercenário foge porque não tem cuidado com as ovelhas. Ele só tem compromisso com o dinheiro das ovelhas. Porque eis que suscitarei um pastor na terra que não cuidará das que estão perecendo. Não buscará a pequena e não curará a ferida, nem apacentará a sã, mas comerá a carne da gorda e lhe despedaçará as unhas. Zacarias 11, versículo 16. Olha aí o que o mercenário gosta de fazer: come a carne da gorda e lhe arranca até as unhas. O mercenário, o ladrão que Jesus fala em João 10, 10,
não cuida das ovelhas que está perecendo. Não busca a pequena e nem a perdida. Ele não cura a machucada e nem apacenta a sã. Mas come da sua gordura e arranca até as unhas. Por que de eu nunca ter visto ninguém pregar João 10:10 da maneira que vimos hoje? E que eu acho muito estranho, mas isso é assunto para uma outra oportunidade. Me perdoem todas as pessoas pelas vezes que eu falei algo errado sobre esta passagem. Por um lado, fui vítima também da contaminação religiosa que existe no nosso meio. E por outro lado, foi pura ignorância mesmo. E encerro este terceiro dia com a seguinte frase: a única verdade que liberta é a de Deus, as outras apenas mancham. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Curvem a cabeça, meu irmão, minha irmã. Porque neste momento Cristo se apresenta como sendo a própria porta de entrada do aprisma. E as ovelhas entram nele por meio de Jesus unicamente. Todos os demais caminhos não conduzem à vida, senão à morte e à destruição. Esse conceito sempre foi um dos fundamentos mais importantes da obra de Jesus, e que eu digo que o projeto acabou de lhe ensinar e o que vem lhe ensinando. Senhor meu Deus, meu Pai, diante de Ti, meu Pai, entrego todas as nossas transgressões, nossos pecados, nossos orgulhos, nossas ofensas, nossas traições feitas por ignorância, por ingenuidade, mas também tem aqueles que agem de coração poluído, coração contaminado, que no dia de hoje, meu Pai, essa palavra rica, abundância, que ela nos sirva de ensinamento, meu Pai, que ela nos sirva de orientação para entendermos de fato sobre a abundância, sobre o ladrão, sobre o roubar. Que neste exato momento o Senhor visite todas as famílias, meu Pai. As famílias que estão passando por momentos difíceis, por momentos de dor, na dor financeira, na falta de emprego, na falta de comida, na saúde, meu Pai. Que o Senhor visite cada pessoa, meu Pai, cada irmão e irmã. Aquele casamento falido, sobretudo os que estão agora nos hospitais, chorando, clamando por uma resposta, meu Pai. Que o Senhor visite cada pessoa que está enfrentando essa dor, que está lutando com este maldito câncer, que não tem cura, com essas doenças terminais. Que o Senhor conceda a esperança, que o Senhor alimente a fé, a esperança por dias melhores, meu Pai. Eu rogo, profetizo, eu declaro e eu entro na presença do Seu Filho Jesus, pedimos a Sua esfera de vida, meu Pai. Sabemos que o Senhor quer que nós sejamos prósperos em todas as áreas de nossas vidas, Pai, tanto quanto física quanto espiritual, meu Pai. Eu sei que o Senhor quer se alegrar, nos abençoando, para que tenhamos abundância na vida. E que o Senhor sabe que através da nossa felicidade, da nossa abundância, da nossa prosperidade, iremos abençoar outras pessoas, meu Pai. Eu recebo as promessas em nome de Jesus, o Seu Filho. Em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Shalom.